Sabe alguma coisa sobre o lugar? Sei só o endereço. Caramba! Restless by day and by night, rants and rages. A vovó gostava de jogar bilhar. Me diz uma coisa, o que que a sua avó fazia para viver? Não tenho a menor ideia. The beast in me. God help the beast in me. Você tem que ficar quieto.